Uma dica fácil, entendeu? Inclusive eu vou colocar no Facebook para todo mundo ver. Por que que tem esse buraco aqui? Eu tô fazendo a lareira ainda. Lá em cima cai sujeira, né? Então o que que você faz? Você deixa um buraco aqui na garganta da lareira. Aí você vai enfiar a mão aqui, ó. E vai limpar tudo que tiver de sujeira dentro da garganta da lareira. Você vai tirar dali, tá? É assim que faz. Depois, por último, nem isso aqui foi feito hoje, então não posso fechar ainda. Tá verde. Amanhã eu coloco o tijolo de novo aqui, tá? Tampo lá em cima para não cair sujeira mais. Tá limpinha a garganta. Beleza? Fechou? A garganta da lareira é assim que limpa. Agora, como é que limpa a garganta do pedreiro que tá fazendo a lareira? É assim, ó. Você pega isso aqui, peguei esse copinho aqui assim, ó. Manda pra dentro. Entendeu?